bloco, nós vamos lá para a cozinha e ver o que a Liciane trouxe de diferente na culinária de hoje. Vamos lá? Pessoal, estou aqui com a nossa chefe. Tudo bom? Tudo bem, Li? Tudo jóia. A Liciane, que vai ensinar você hoje de casa a fazer um leite condensado rápido. Então, por exemplo, se você vai fazer uma receita e não tem o leite condensado, hoje você vai aprender a fazer ele na sua casa, rápido e muito prático, não é isso, Li? Ai, super prático, super rapidinho mesmo. E os ingredientes que vão para você fazer essa receita também são bem básicos. Anota aí. Uma xícara de chá de leite em pó. Uma xícara de chá de açúcar. Meia xícara de água. E uma colher de sopa rasa de manteiga. Só isso. E agora, olha a praticidade que ela faz esse leite condensado, gente. Você falou assim, quem não tiver em casa, pega. Às vezes a gente não tem o leite em pó, mas quem tem criança, vai lá, pega um pouquinho da latinha. Pega da criança. Pega emprestado. Fala, isso e faz. Olha, Beth. Olha, aqui, ó, é o leite em pó, tá? Quando você falou pra mim que ia ensinar a fazer o leite condensado, eu achei que ia no fogo. Esse não, esse é bem prático, não vai. Não vai nem no fogo, gente. Não vai, é só bater no liquidificador na consistência que você quer. Você quer mais, fazer um recheio de um bolo, né? Nossa, delícia. Ó, aqui é a água, gente. Normal, não é gelada, nem morna. Natural. Temperatura ambiente. Você pega água do teu filtro e coloca. E a manteiga também, o ideal é manteiga. Não margarina. Né, que eu gosto, Li? De manteiga, vocês sabem. A manteiga tem um sabor diferente, não adianta. É igual o azeite, não, né? Não tem nada a ver. Tem que ser a manteiga. Tem coisas que compensa, né? Compensa. O sabor, tudo, a qualidade. E o açúcar cristal ou refinado? Eu usei o refinado, que é o que eu tinha aqui no estúdio, mas pode ser o cristal também. Então, indiferente, tá vendo? Mais prático. Agora é assim, nós vamos bater até a consistência. Olha que dificuldade, gente. Eu vou pôr até, mas depois eu tiro pra vocês verem. Olha. Agora, ó, como ela ficou. Gente, a textura, ela fica bem cremosa, né? Eu vou colocar aqui, ó, num potinho pra você provar. Pra mim vai ser igual mesmo, vamos ver. Pra ver mesmo se você misturar bem assim, você vê. Gente, eu achei isso o máximo pra gente fazer os recheios de bolo. Ó. Textura igualzinha. A cor fica até mais bonita, na verdade, mais clarinho, né? Acho que né? Ficou a cor da cor. A cor da cor mesmo. A cor da daquele cor. Daquele um que não. Você compra famoso lá. É, a cor do leite condensado mesmo. Ficou? Ficou. Vamos usar. Gente. Agora vamos ver se o sabor ficou igual. Vamos ver. Muito melhor. Também não é assim. Ó. Muito melhor. Deixa eu falar. Em vez de colocar em coisa de plástico, você guarda os vidros, porque hoje é muita coisa de reciclagem, né? Uhum. Então, o que acontece? Você lava os vidros, daí você dá uma fervida nos vidros pra esterilizar os vidros e daí você conserva na geladeira. Ó, só sei que vai ter um problema com isso aqui. Qual o problema? Ele não é enjoativo, gente, sabe? Então você vai comer. Ó, como é que vai. Ó, o leite condensado. Pega aqui a câmera, ó. Isso aqui eu não vou poder levar pra casa. Acho que vai, ó, o vidrinho. Por que não? Ah, você vai comer tudo aqui? Não. Não é isso. Se eu levar isso pra casa, tem uma pessoa lá que eu sei que não vai fazer pra abrir a geladeira. Olha isso. É mesmo, você comeu tudo, ó. Tava muito bom. Ó, tem que colocar uma etiquetinha, leite condensado. Gente, esse é meu. Não, tudo é teu. Vou colocar esse aqui. Ah, que delícia. Li, amei. Ai, que bom. Adorei, gente. É muito saboroso. Isso aqui com pão, hein? Não, quando você tem que fazer uma festa de criança, muita quantidade, tudo. Ai, nossa, acabou. Até naqueles copinhos assim. Ai, meu Deus. Gente, estão falando pra gente ir pro intervalo. Então a gente vai pro intervalo rapidinho. Daqui a pouquinho a gente volta com mais artifácios pra vocês. Saia daí, não. If I took you home and be your home run. Na Casa do Artesanato você encontra materiais para crochê, pintura em tecido, madeira, tela e muito mais. Aqui você também aprende com cursos que vão além da sua imaginação. E para você, lojista, a Casa do Artesanato oferece a venda por atacado. É mais fácil e prático comprar aqui. Presentes e decoração, tudo da melhor qualidade, com uma equipe especializada para atender você. Casa do Artesanato, onde a arte nasce na leveza das mãos.
Conforto, classe e sofisticação. Na Lima Interiores, você encontra estofados, colchões, tapetes, acessórios e decorações. Tudo com o máximo de beleza e bom gosto para transformar a sua casa no melhor lugar para viver. E não deixe de conhecer esta novidade. Cama box e estofado com massageador. Um produto único para transformar o seu quarto ou a sua sala em um verdadeiro spa. Lima Interiores. Você merece este conforto.